Uma vez, tipo, a minha primeira... Ah, tá. A minha primeira partida de CS contra bot foi uma... Eita. Foi uma... Como é que é o nome? Corrida armada. Ó, eu tô olhando mais essa nova pistola, velho. Interessante. Ó, forte pra caramba. Só vai ter nego usando agora essa pistola, velho. Esqueça. Eita, cuzão, perdi minha P90. Matei. É meio difícil, mas matei. Eita! Tentei pular, não deu certo. Pistola, contato. Ah, não era pra vir com essa pistola. Caramba, é estranho tirar com essa pistola. Eita. Toma na cara. Não deu certo. Negev. Limpa de Negev. Caramba, é mesmo? Eu acho que não vi. Tá vazando isso? Mais ou menos.
que essa pistola não é ruim. É forte, mas ela tira muito lento. Bem, então. O cara matou. Thank you, sir. Caralho, olha isso, velho. Na moral, essa pistola é muito legal. E... toma, ai. Anda. Ah, devia ter carregado. Eita, será? Matheus, tá aí? Cadê? Matheus. Oi. Quando a fila acabar, me avisa. Uhum. Caralho, ah, tá sem som, velho. Tá vendo? Ficou sem som, bonamente. Vai ali, para. Realmente preciso, mas é bom. Ainda existe? Oh, ainda existe, cara, nem lembrava. Me teleportou. Caramba, ele ficou com muito pouca vida. Tô muito lagado. Tô travado. Tá difícil. Acabou. Nossa, essa pistola é boa, mas muito lenta. Tá louco.